Tá desligado. Sim, Obrigada. tá bom. Então, como se fosse a segunda aula, não é isso? Segunda aula de terça-feira. Já estamos terminando a nossa terça-feira, não é isso? Então, matemática ainda. Tia Ramiro já colocou para gravar. Segunda aula do dia 25 do 8. Apostila de Matemática, volume 3, página 20. Então, vamos lá. No número 4, eu quero que vocês prestem bem atenção, porque pode surgir dúvidas na hora que vocês fazerem, que vocês vão prestar atenção aqui na atividade e depois vocês vão tentar fazer, tá bom? Deixa eu ajudar aqui ao colega que não está conseguindo desativar o microfone. Acho que ele já conseguiu. Então, vamos lá. Número 4. Dona Cebola está limpando a calçada com uma vassoura e um balde de 5 litros. Então, qual é a capacidade do balde de Dona Cebola? 5 litros. Escreva quantas garrafas de água indicadas na tabela a seguir serão necessárias para encher 4 baldes de água. Então, eu quero que vocês observem que aqui eu tenho 3 garrafas. Uma garrafa de 20 litros de água, um garrafão, né? Na verdade. Outro de 5 litros de água e outro de 1 litro de água. Então, vou ler novamente aqui. Escreva quantas garrafas de água indicadas na tabela serão necessárias para encher 4 baldes desses. Então, o balde da Dona Cebola tem, cabe, né, tem a capacidade, né, de reter, de ter ali nele 5 litros, né? Então, primeiro a gente precisa saber quantos litros de água no total tem 4 baldes. Então, eu coloquei aqui para vocês, ó. Então, aqui vamos imaginar, né, que são os 4 baldes, não é isso? Da Dona Cebola. Cada um tem 5 litros de água. Então, aqui, ó, 5 litros mais 5 litros, 10 litros. 10 litros mais 5 litros, 15 litros. E aqui mais 5 litros, 5 litros, no total 20 litros de água. Então, para encher 4 baldes de 5 litros, são necessárias quantas garrafas de 20 litros? Então, lembrando que em 4 baldes, né, no total eu tenho 20 litros. Então, eu preciso. De quantas garrafas dessa aqui para encher os 4 baldes? Então, com relação à explicação que a tia Ramile já deu, eu vou abrir para os colegas responderem. Então, aqui também, ó, eu tenho essa garrafa aqui, ó. Essa garrafa tem 5 litros. Só que eu preciso encher 4 baldes, não é isso? E cada um tem a capacidade de 5 litros. Então, quantas garrafas dessas vão ser necessárias, né? E aqui eu tenho uma garrafa de 1 litro, lembrando que eu preciso encher 4 baldes e 4 baldes de 5 litros cada. Então eu vou abrir aqui para um participante que queira me responder. Então, Luca Ferreira, fala para a tia Ramile quantos baldes de 20 litros são necessários para encher 4 baldes de 5 litros cada. Uma garrafa. Muito bem, Luca, parabéns. Obrigada. Então, gente, por que uma? Porque com 20 litros a gente consegue encher todos esses baldes aqui, tá? Porque essa garrafa tem 20 litros de água. Então, eu preciso, então, eu coloco 5 litros nessa, mais 5 aqui, mais 5 aqui. No total, eu vou gastar toda essa garrafa e vou conseguir encher os 4 baldes de água, tá? Agora eu vou abrir para o outro participante. É, Luca, desativa sua mãozinha se você conseguir, por favor. Bernardo, só não tem o um sobrenome aqui. Bernardo, liga seu microfone para a tia Ramile, você que levantou a mãozinha, e me responda: quantas garrafas de 5 litros eu consigo, eu preciso para encher 4 baldes de 5 litros cada? Ele desativou, então vamos lá. Heitor José. Heitor José, você consegue Precisa de quatro. de quatro dessa?
Muito bem, parabéns. Top, top, hein? Por quê? Porque vai precisar de, ó, porque se uma tem 5 litros, então com uma garrafa dessa eu apenas encho um balde. Por isso que vai, que são necessárias 4 garrafas de 5 litros para encher 4 baldes, tá? Então, ó, vai colocar uma garrafa aqui, 5 litros, outra garrafa aqui, outra e outra. E agora, 1 litro. Vamos ver quem vai acertar essa, hein? Vamos aqui. Bárbara dos Reis, porque aquela hora não conseguiu responder, né? Que ela não conseguiu ligar o microfone. Liga seu microfone aí, Bárbara. Eu acho que vão precisar de 10. De De 10? 10. É. Olha aqui, Bárbara. Com uma garrafa tem 1 litro, não é isso? Só um minutinho aqui, turma. Só um minutinho. Então, uma garrafa tem 1 litro. Então, para encher um balde desse aqui, apenas um balde, eu vou precisar de 5 dessas, tá? Porque esse balde, ele tem a capacidade de 5 litros. Para eu encher esse balde aqui, para eu encher um balde, eu vou precisar de 5 garrafas de 1 litro. Então, para eu encher 4 baldes, eu vou precisar de quantas garrafas? Então, eu vou aqui. Eu sei. Só um minutinho, eu vou escolher aqui um participante para poder responder para a tia Ramile, que levantou a mão. Fabiana. Vão ser necessárias 20 garrafas. 20 garrafas. Muito bem, Fabiana. Isso mesmo. Vão ser necessárias 20 garrafas para poder encher esses 4 baldes. Continuando aqui, ó. Usar a mangueira como vassoura durante 15 minutos pode desperdiçar 280 litros de água. Então, a mangueira não é a melhor opção para se economizar água, tá, gente? O balde economiza muito mais. Continuando agora. Leia o texto abaixo. Se ao escovar os dentes por alguns minutos você deixar a torneira escorrendo, podem ser gastos 12 litros de água. Se você fechar a torneira enquanto escova, usar o copo com água para enxaguar a boca e depois lavar a escova na torneira, serão gastos apenas 500 mililitros, ou seja, meio litro de água, tá? Então, aqui tem duas opções. Uma é você escovar os dentes com a torneira aberta. Enquanto você escova, a torneira está aberta, vai gastar 12 litros de água. E a outra opção é você, quando escovar os dentes, fechar a torneira e você vai gastar 500 mililitros, ou seja, meio litro. Então, de 12 litros para meio litro, então tem uma diferença muito grande aí. Então, imagina você gastar 12 litros. Você consegue beber 1 litro de água assim? Você já é muita, muita água, né? 1 litro. Imagine 12 litros você gastar ao escovar seus dentes. Então, a melhor opção para economizar água é escovar os dentes com a torneira fechada, não é isso? E aqui temos uma situação, um problema aqui, ó. Se uma pessoa escovar os dentes 4 vezes por dia com a torneira fechada, quantos litros de água serão economizados a cada dia? Então, essa atividade aqui, terceiro ano, presta bem atenção. Primeiro, a gente tem que saber quanto que uma pessoa que escova os dentes 4 vezes por dia com a torneira aberta gasta. E também saber quanto que ela gasta se ela fechar a torneira. Então, olha aqui, ó. Aqui tem uma forma que nós podemos resolver. Observe aqui, ó. Se uma pessoa que escova os dentes 4 vezes por dia, então aqui ó, de manhã, meio-dia, à tarde e à noite. Então, de manhã, a torneira está aberta. Todas as vezes que ela escovou os dentes, as torneiras estavam abertas. Aqui, ó. Então, ela gastou 12 litros na primeira escovada, mais 12 na segunda,
mais 12 na terceira e mais 12 litros na quarta escovada de dente. Então, no total, durante um dia inteiro, né, que ela escovou 4 vezes, ela gastou no total, só para escovar os dentes, 48 litros de água. Tá? Então, ela gastou 48 litros só com os dentes dela. E aí, se ela resolver fechar a torneira, olha o que vai acontecer. Ela vai gastar apenas, tá, 500 mililitro, metade de 1 litro, metade. Mais metade de outro, mais metade, mais 500 mililitro, igual a 2.000 mililitros de água. Significa que 2.000 mililitros de água é igual a 2 litros. Então, gente, ó, para escovar os dentes 4 vezes por dia, gastando 500 ml de água com a torneira fechada, gasta-se 2 litros de água por dia. Com a torneira aberta, vai gastar 48 litros de água. A pergunta é: quantos litros de água serão economizados a cada dia? Então, o que que vocês vão fazer aí? Vocês vão fazer uma pequena operação nesses passos. Nesse espaço aqui, vocês vão colocar 48 menos 2. Por que 2, tia? Porque dos 2.000 mililitros é igual a 2 litros, tá? Então, vai ficar assim, ó. 48 litros de água menos 2 litros é igual a 46 litros de água, tá? Ela vai economizar 46 litros de água. Como que ela vai economizar? Fechando a torneira, tá? Serão economizados 46 litros de água, tá? Agora, se não fechar a torneira, né? Se vão pelo ralo aí, ó. Muita água aí, ó. Sem necessidade. Então, até aqui esse momento, tem alguém que está com dúvidas? Então, levanta a mãozinha. Quem está com dúvidas? Levantando a mão. Quem levantou a mão para responder alguma coisa e não está com dúvida, é só desativar. Agora, quem está com dúvida, deixa a mãozinha levantada que a tia Ramile vai perguntar qual é a dúvida. Então, vamos lá. Davi Morelato, qual é a sua dúvida? Adria Bandeira, qual é a sua dúvida, Adria? Helena, qual é a sua dúvida, Helena? A minha dúvida é na página mesmo, aqui na resposta no quadrinho. Ah, tá. Aqui tá certo se eu colocar que eu coloquei 500 quatro vezes e deu 200 ml. Não sei falar. E eu coloquei 4 de 2. Aí deu 48. E Você aqui na colocou, resposta. não estou entendendo. A 4 vezes 12 vai dar 48, não é isso? Ok. Mas eu não estou entendendo porque deu 200 no seu. Você colocou 4 vezes 500 deu 200? É só você Ah, não. acrescentar aí. Foi 200 mil. Foi 200 mil que eu falei errado, que não viu zero. 200 mil deu. Aí na resposta eu coloquei. Ela economizou 46 litros, tá certo? É a mesma coisa? Ah, não, porque eu tava vendo onde que a gente tá no quadrinho. Ah, tá, Eu tava. entendi. Então, Helena, ó, 4 vezes 12 é igual a 48, né? Aqui que você tem que ficar atenta, tá? Porque aqui, ó, 500 mais 500 mais 500 é igual a 200, 2.000 mililitros. E 2.000 mililitros é igual a 2 litros. Então, aqui tem 48 litros menos 2 litros igual a 46 litros, tá? Ah, tá, agora entendi. Pode desativar a mãozinha, Helena. Adria, qual é a sua dúvida? Então, continuando. Agora aqui, ó. Veja os produtos que Dona Lina comprou e complete as frases. Então, aqui vocês vão prestar bem atenção nesses produtos.
Quais são esses produtos? Leite condensado, molho de tomate, leite e os sucos aqui. Então, observem aqui que cada lata de leite condensado, né, tem a capacidade de 300 ml, tá, gente? Então, 300 ml tem cada lata de leite condensado. Aqui, o molho de tomate tem 250 ml. Aqui temos duas caixas de leite, cada uma com 1 litro de leite, ou seja, cada uma tem a capacidade de 1.000 mililitros. Juntando tudo aqui, nós temos 2.000 mililitros ou 2 litros. E aqui, observe o suco de uva. A capacidade desse frasco do suco de uva é de 500 ml. E a de laranja não tem a mesma capacidade que a de uva, não, tá? A laranja tem aqui, esse frasco do suco de laranja tem 400 ml, então 100 a menos que do frasco de uva. Então, aqui na letra A, as três latas de leite condensado juntas têm, então vocês vão somar, três latas de leite junto, 300 mais 300 mais 300 é igual a quanto? Letra B, as duas caixas de leite juntas. Então, vocês vão somar aí, ó, em ml, tá, gente? Não vão colocar aqui, ó, 2L, não, porque aqui tá pedindo em ml. Então, 1 litro tem 1.000 ml, tá, gente? 1.000 mililitros. Então, em 1 litro, nós temos 1.000 mililitros. Então, 1.000 mais 1.000 é igual a. Então, vamos para a letra C. As duas garrafas de suco juntas. Vocês vão somar 500 ml mais 400 ml. Letra D. Para comprar 2 litros de suco de uva, são necessárias. Então, quantas garrafas de suco de 500 ml são necessárias para formar 2 litros? Tá? 2 litros de suco. Então, quantas garrafas são necessárias? Então, vocês vão pensando aí, tá? Que depois eu vou perguntar. Letra E aqui, ó. Para comprar 1 litro de molho de tomate são necessários quantos frascos aqui? Então, vocês vão somar 250 até chegar a 1.000, até chegar a 1 litro. Letra F. Para comprar 2 litros de suco de laranja são necessárias quantas garrafas? 2 litros, tá, gente? Então, 2 litros eu tenho 2.000 mililitros. Então, vocês vão juntar aí, garrafa por garrafa, quantidade por quantidade, para poder somar. Então, vamos à letra A. Quem gostaria de responder, levanta a mãozinha. Pode voltar para a página dele? Eu estou na página agora, página 21. Depois, talvez, se der, a Ramília volta lá, tá? Deixa eu só concluir essa daqui, senão atrapalha o raciocínio dos outros alunos. Então, vamos aqui. Laís, letra A, as três latas de leite condensado juntas tem quantos ml? 900. Então, vamos ver se Laís acertou. 900 ml, muito bem. Letra B, as duas caixas de leite juntas têm. Então, vocês vão somar aí. Se 1 litro tem 1.000 mililitros, em 2 litros, né? Então vamos ver aqui. Gabriel Oliveira, fala para tia. 1.000 mililitros. Muito bem, Gabriel, parabéns. Agora aqui, ó, as duas garrafas de suco juntas, juntando uva mais laranja. Quantos ml? Então, vamos ver aqui. Vitória Nascimento, fala para tia. 900. Então, vamos ver se Vitória acertou. Muito bem, Vitória. Letra D. Para comprar 2 litros de suco de uva são necessárias quantas garrafas? Então, quem já participou, já vai desativando a mão para deixar para o colega que quer participar. Vamos ver aqui. Heitor de Oliveira, quantas garrafas de 500 ml eu preciso para ter 2 litros? 4 garrafas. Muito bem, parabéns. Letra E,
Para comprar 1 litro de molho de tomate são necessárias quantos frascos? Vamos ver aqui. Nicolas, fala para a tia Nicolas. Nicolas tinha levantado a mão, desativou. Então vamos. Responder aquela. Ah, tá. Então vamos lá. Sofia Fadini, fala para a tia Ramile. Quantas vezes eu conto 250 para chegar a 1.000? Quatro. Muito bem, Sofia. E a última aqui, F. Para comprar 2 litros de suco de laranja, são necessárias quantas garrafas? Então, vamos ver aqui. Quantas vezes. Vamos lá, aqui. Deixa eu escolher alguém que não participou ainda. Richard. Fala para a tia, Richard. Quanto? Quatro. Quatro. Vamos ver. Cinco. Então vamos lá, ó. Lembrando, gente, que 4 vezes 5, né, é igual a 20, não é isso? Então, se a gente pensar assim, ó, e depois acrescentar os zeros, fica mais fácil. Mas isso aí, em outra oportunidade, a Ramílio vai ensinar para vocês. Então, para comprar 2 litros de suco de laranja, são necessárias quantas garrafas? 5 garrafas. Então, continuando aqui agora. Circule em cada item o que tem a maior capacidade. Então, vamos à letra A. 2 litros de leite tem quantos ml? Você vai pensar aí. Ou 5 litros de leite, ou 5 latas de leite condensado. Então, qual que tem maior capacidade? 2 litros de leite ou Tia. 5 latas de leite condensado? Quem está falando? Tia, aqui, desculpa, é que eu pensei que era de uva. Ah, tá, entendi. Beleza. Então vamos lá. Aqui, ó, 4 frascos de molho de tomate ou 2 garrafas de suco de laranja. Então vocês vão observar as capacidades lá dos produtos na página. 3 frascos de molho de tomate ou 1 caixa de leite. Então vamos lá. Aqui eu tenho essa situação aqui, ó. A letra A, 2 litros de leite. Cada litro, em 1 litro, há 1.000 mililitros, não é isso? Então, eu tenho 2, eu tenho 1.000 mais 1.000, é igual a 2.000. 2.000 mililitros. Agora, leite condensado. Em cada lata de leite condensado, eu tenho 300 ml, não é isso? Ou mililitro. Então, aqui, 300 mais 300, 600, 900, 1.200, 1.500. Então, em 5 latas de leite condensado, eu vou ter 1.500 ml. Então, aqui, quem é maior? 2.000 ou 1.500? Então, vamos à letra A, que eu vou pedir para responder. A letra A. Desativa a mão quem já participou. Quem gostaria de responder essa? Se não tiver novas pessoas querendo responder, eu vou ter que perguntar para quem quer responder aqui, tá? Eric Souza, fala para tia Ramire. Quem tem maior capacidade? Tia, Eric Souza. eu quero tirar uma dúvida, por favor. Eric Souza. A maior capacidade quem tem é os 2 litros de leite. 2 litros de leite. Parabéns, Eric. Adria, o que que está acontecendo? Não, é porque minha mãozinha estava levantada, que eu queria responder. Não está aparecendo para você, não? Opa! Sua mãozinha está aparecendo, mas a tia Ramile vai deixar você responder. Por que que eu estou pedindo outras pessoas para responder? Porque eu já estou também te dando atenção, tirando as suas dúvidas, tá bom? Então vamos lá. Você não está deixando de ser assistido, amor, tá? Se preocupa não. Então vamos lá. 4 frascos de molho de tomate ou 2 garrafas de suco de laranja. Então, se a gente pensar em 4 frascos de molho de tomate, nós temos aqui, ó, molho de tomate,
250 mais 250 mais 250 mais 250, eu tenho 1.000 ml. Em duas garrafas de suco de laranja, 400 mais 400 é igual a 800. Então, vamos lá. Um participante para responder. Aqui. Fala, Adria, pode responder. Quatro frascos de molho de tomate ou duas garrafas de suco de laranja? Quatro frascos. Obrigada. Então, aqui, ó. Quatro frascos de molho de tomate tem maior capacidade. Por quê? Porque 1.000 é maior que 800. Agora vamos para a letra C. Três frascos de molho de tomate ou uma caixa de leite. Em três frascos de molho de tomate, eu tenho 750. Em uma caixa de leite, eu tenho 1.000 ml. Então, qual que tem maior capacidade? Vou escolher aqui um participante. Deixa eu tentar ver se tem alguém aqui. Então, vamos aqui. A Isabela Ramos. Fala para a tia Ramile. Tá me escutando, tia? Sim. Uma caixa de leite. Uma caixa de leite? Isso mesmo. Porque 1.000 é maior que 750 ml, tá bom? Então, continuando aqui para a gente. 8. Assinale X nas alternativas verdadeiras. Duas latas de leite condensado têm a mesma capacidade de uma garrafa de suco de uva? Em uma garrafa de suco de uva, tem 500 ml. Em duas latas de leite condensado, nós vamos ter 600. Então, é verdadeiro ou falso? Pensa aí. Três latas de leite condensado possuem a mesma quantidade de uma garrafa de suco de uva e outra de suco de laranja? Aqui eu fiz uma pergunta, mas é uma afirmativa, tá? Quatro embalagens de molho de tomate têm a mesma capacidade que uma caixa de leite. Então, eu vou escolher aqui um participante para me responder em quais eu vou marcar o X. Deixa eu ver aqui. Vamos a Davi Morelato. Fala para a tia, Davi Morelato. Em quais dessas opções eu vou marcar o X? Porque eu tava com dúvida. Você tava com dúvida? Ok. Depois eu vou abrir para as dúvidas. Então, eu vou escolher outra pessoa para responder. Matheus Francisco, fala para a tia Ramila em quais eu vou marcar o X? Segunda e terceira. Isso mesmo. Então, vamos aqui. Isso aí. Então, agora... quem queria responder, vai desativar a mãozinha e quero que levante a mão quem está com dúvidas, que não entendeu o processo, como que vai fazer. Levanta a mãozinha aí, ativa a mãozinha para a tia Ramiro tirar as dúvidas. Então, vamos aqui. Matheus Francisco, qual é a sua dúvida? Davi Morelato, qual é a sua dúvida? Não. Eduarda Trancoso, está com dúvidas? Vitória Nascimento, fala a sua dúvida, Vitória. Eu não consegui fazer o número 5. Vitória, não estou escutando direito. Tem alguma coisa relacionada ao número 5? Isso, eu não consegui acabar. Ah, tá. Não se preocupe, não. Que com relação a acabar, você pode ir lá na correção, tá? E também essa atividade não é para fazer agora, é para fazer depois da live, tá? Então, mas você entendeu ela, não é isso? Ou você tá com dúvida? Não, entendi. Ok. Obrigada, Vitória. Mais alguém está com dúvidas? Então, vamos aqui.
Então, a aula de hoje é essa aqui. E eu quero que vocês não saiam agora, tá? Então, acabou aqui a nossa aula, que eu vou parar de gravar aqui. Pra gente tchau, tio! Um pouquinho. Não quero que saia agora.